vocês acham que eu mereço ou não fazer parte do Comunidade Tem Talento? Ih, gente maruca! Olha, Maite, para que você não gosta de falar sozinho, hein? Filha, tu sabe que eu sou médium, tu sabe que chama as coisas, puta, olha! Nada disso, mami, eu tô fazendo meu vídeo pra inscrição do Comunidade Tem Talento. Isso é um concurso de talento que vai ter aqui na comunidade. Ô, Maico, mas eu não sei se te avisaram que pra participar tem que ter talento. Escrito que foi uma indireta pra mim, ô, Fiona? Olha, Maico, eu só vou te falar uma coisa. Fala, obrigada. Eu não sei em qual categoria que a Risquito tá escrevendo. Se for a categoria que eu me inscrevi, tu tá ferrado. Quer dizer que eu vou te humilhar? Que categoria? Que categoria? Espantalho? Ai, nada a ver, ridículo. Quer dizer que eu já tô mais de um mês ensaiando. Queridinha, então que vença a melhor. Eu? Eu, para aqui, ô, Maico. Eu posso não ter DNA da Bereza? Pode ser que eu não tenha. Não tem. Eu posso não ter o DNA da Briguete? Pode ser que eu não tenho. Mas DNA da música eu tenho certeza. E o do delírio, tu não tem, não? Pior cego é aquele que não quer ver. Exato, foi o que eu desejei quando ela nasceu. Não ver. Sinceramente, mas aí depois eu criei amor, hoje é a filha que eu amo. Claro. Aqui, ninguém canta, acabou. Não vai deixar, é? Não, não vai não. Que pena, porque eles estão dando um prêmio em dinheiro. Eu, desde pequena que eu canto. Eu pratiquei, eu cantei no coral da igreja, dos pastorinos. Sério? Uhum. É sério? Uhum. Música gospel? Claro! Mentira! Sim. Dá uma palhinha! Claro, me puxa um dó, me puxa um dó. Tenho dó! Oh, happy day! Ai, mami, ainda bem que você voltou, ainda bem. Obrigada. Você vai me emprestar o dinheiro pra inscrição, por favor? Eu juro, eu prometo que quando eu ficar famoso, você vai ser o primeiro nome na minha lista de agradecimentos. Ah, sim, vou pegar a tua lista, faz um canudinho assim, fica bem no teu... Que isso? Ah, por favor, Maico! Ah, fala lá, que é rola roxo, que não funciona no meu mamilo! Maico, ó, tu tem que se dedicar a coisa que dê futuro. Mas o quê? A vontade de garantia, entendeu? A caixa de supermercado, é coisa de banco, é cobrador de ônibus. Ah, mãe, eu vou perder a oportunidade de ser a nova Pablo Vittar. Por favor, mami. Ó, eu juro, se você me emprestar o dinheiro, se eu ganhar o concurso, eu divido o prêmio contigo. Eu só queria te contar. Fui lá fora e virou só um dia e a vida que ardia sem explicação, explicação, não tem explicação, explicação, não tem explicação, não tem, não tem. Afinou, brother! Caraca, é bom, brother! Olha, Mahaia, você tá cantando de um jeito... Mahaia, tu entrou cantando que chegou a arrepiar os pelos quando não bate sol. Pelo amor... Filha, tu tem que se inscrever no concurso do Comunidade, tu tem talento, filha. Ah, caraca, meu irmão, tu botou pra tudo por dinheiro, sou Silvio Santos não, brother. Eu canto por amor. Pelo amor de Deus, filha. Lembra aquela época que tu tava com a Solange, aquela menina? Não, fala não. Nossa, tu vivia cantando, ela mexeu contigo, né? Tem gente que tem a língua que marca, né? Ah, por favor. É, canta por amor a alguém que te paga tuas contas, filha. Meu Deus, gente, eu invisto em você. São 13 filhos que eu investi. E até hoje, eu tô no cheque especial. Para, Sara, não tem dinheiro pra inscrição, entendeu? E eu só canto assim quando eu tô apaixonada. Então tá, olha aqui. Pensa numa menina qualquer, tá bom? Você se incentivar pra coisar. Aqui tá o dinheiro pra te fazer inscrição. Mami, mas esse dinheiro não era pra mim? Era pra quem tem talento. Tá bom, fique sabendo que os grandes cresceram com não. Uhum. E eu sei bem qual é o grande que tu gosta. Ah, que nojo. Gata, eu tô indo atrás dos meus sonhos, tá? Sabe o que eu vou fazer? Ah. Eu vou pedir demissão. Com o dinheiro da rescisão, eu pago a minha inscrição. Ah, que ótimo, gata! Fique sabendo que eu já ouvi muita desculpa pra pedir demissão. Agora essa daí é pior, tá? Ah, queridinha, faz uma coisa. Ah. Fala com a minha nuca, que a minha cara cansou. Olha o teu respeito comigo. Olha, Maico, tu me respeita. Ai, que isso? Tu não joga... Olha, tu não joga as coisas... Olha, Maico! Mãe, olha, professor, me deu o rosto da cara aqui, hein? Fica calma, brother. Devolve lá o dinheiro pra ele, que eu não tô com cabeça pra isso, senão que eu tô no meio de um término, brother. Tá
Eu também, tô no meio do término, do queijo, da manteiga, do requeijão. Cara. Tem mais nada nessa geladeira, não, hein? Não tem ninguém trabalhando aqui dentro, hein? Aqui, então, mamãe trouxe um monte de... Aqui, filha, aqui é um monte de coisa que você gosta, tá? É. Aqui tem maçã verde, tem gengibre, aí tem própolis, tudo que serve pra você, tá bom? Gengibre. E também tem essa pessoa aqui, ó, que eu sei que você vai morrer de sal, ó. Solange. Agora aguenta, coração. Eu sinto a força da paixão. Eu te falei que eu tinha peito. Mas não é nenhum segredo. Agora. Parou, tá? Ninguém é obrigado a ficar vendo, não, tá? Por favor. Agora foca no teu ensaio, vai. Ô, mãe, mas vem cá, tu trouxe um monte de coisa amarrada que tu trouxe pra mim. Trouxe isso daqui, ó. Que isso? É uma burca. Pra quê? Poxa, mãe, você nunca investe em mim. Porque eu tenho bom senso, né, filha? Solange. Poxa, filha. Solange, eu quero te tocar como se fosse a última vez, pá. Acabou a putaria? Vamos focar no que você sabe fazer de melhor, que é a coisa do aquecimento vocal. Eu te espero, né? Vai lá dentro que me espera lá. É esperar de roupa, hein? Oh. Vê como é que elas é, assanhada. Olha como é que ela rebola. Gente, vamos dar licença da sala que chegou a minha vez de ensaiar? Como é que é dar licença da sala que chegou... Olha, tu tá respondona hoje, hein? Por algum acaso você reservou a sala pro teu ensaio? Por algum acaso você botou isso em alguma conta bancária? Porque na minha eu não vi. Por algum acaso... Monstra! Carminha! Palhaça, atrasada, isso aqui não é lixão, né? Comunidade, palhaça. Ah, cara, não tô atingindo uma nota dó, sacou? Porque quando eu venho de mi, eu fico de ré. E de ré eu não gosto porque me trava, sacou? Gente, o ré não me trava em nada. Claro que me trava. Tu faz um ré aqui, ó. Tu tá, faz um ré. Olha, Marraia. Olha o ré do Maca aqui. Marraia, sem mostrar. Olha aqui, Brit, vamos trabalhar. Vamos destravar. Ai, eu vou ensaiar também? Não, vai destravar tua irmã. Mamãe vai fazer um exercício de conto. É, faz aquela cara, aquela boa que tu faz. Aí a mãe vai tirar, tu destrava. Quer ver, ó? Vamos lá, foi.